Olá, sejam todos bem-vindos aqui na Calandula TV, mídias sociais e publicações alternativas. Irmão do ex-vice-presidente da UNITA, Jeremias Chitunda, comentador incendiário que fomenta o ódio entre os angolanos através da TPA, ao serviço da máquina propagandista do regime do MPLA, disse ameaçado. Tudo isso e muito mais, você acompanha aqui na Calandula TV, mídias sociais e publicações alternativas. Mas antes de darmos sequência à matéria, quero pedir a você para inscrever-se no canal e deixar o seu link. Pode ser? A UNITA nunca veio a público. Também, nunca veio a público manifestar o mesmo reconhecimento dos erros praticados no passado. Quer dizer, é muita coragem. Isso até me preocupa e eu penso que preocupa isso muitos cidadãos. Vamos ao desenvolvimento dos fatos narrados. José Paquici Mendonça, um comentarista dos órgãos de comunicação do governo, diz em privado que tem sido alvo de ameaças de todos os lados desde que se destacou como o mais proeminente analista dos órgãos do regime para as questões relacionadas com a Comissão para a Implementação do Plano de Reconciliação em Memória das Vítimas dos Conflitos Políticos, CIVICOP. Fonte da informação, clubek.net. Apesar de não saber a origem exata das ameaças, José Paquici Mendonça suspeita que as mesmas possam vir de setores radicais da UNITA ou mesmo do MPLA, que se sentem incomodados com seu trabalho em prol da CIVICOP. As ameaças são no formato de chamadas telefônicas anônimas com conteúdo de ameaças de morte. Nascido no Cutato, na província do Bié, Paquici Mendonça foi membro da UNITA renovada no passado. A sua ligação ao maior partido da oposição também é por laços familiares, visto que seu falecido irmão, Jeremias Calandula Chitunda, foi vice-presidente da UNITA e executado por forças governamentais em 1992. Embora não tenha vivido na Jamba, visitou este bastião da UNITA no início dos anos 90, tendo depois residido na província do Uíge, onde se aproximou de Paulo Pombolo. Paquici Mendonça e Jeremias Chitunda são irmãos de mãe. O seu pai, João Mendonça, é familiar do general Eugênio Nola Manovacola, antigo negociador dos acordos de paz de Lusaka pela UNITA. Uma sobrinha sua, Dalva Ringotti, é ministra de Estado para a área social. Em privado, Paquici Mendonça alega que foi por sua influência que Dalva Ringotti aderiu à Jupla, na fase juvenil, visto que o mesmo é ligado de Paulo Pombolo, antigo SG da ala juvenil do MPLA. Dentro da UNITA, Paquici Mendonça tem sido alvo de críticas por não se importar que as autoridades angolanas não tenham entregado as ossadas do seu irmão Jeremias Chitunda. As filhas de Chitunda exigem da CIVICOP a entrega das ossadas, precedida por exames de verificação de DNA, para evitar a recepção de ossadas falsas, semelhante à situação da família de Zé Van Dunen e Cita Valles do 27 de maio. Paquici Mendonça é citado como o único membro da família que não se importa se o regime entrega ou não ossadas falsas. O mais engraçado é que o senhor em questão é irmão do vice-presidente Chitunda da UNITA, que foi assassinado pelo MPLA em 1992, e a CIVICOP até agora não entregou os restos mortais do seu próprio irmão, e ainda assim junta-se aos assassinos do irmão dele para manipular consciências. Que desastre intelectual, lê-se numa publicação feita por Adriano Sapinala, o secretário provincial da UNITA de Luanda. A UNITA nunca veio a público, também... nunca veio a público manifestar o mesmo reconhecimento dos erros praticados no passado. Quer dizer, é muita coragem, isso até me preocupa e eu penso que preocupa isso muitos cidadãos. Nós sabemos exatamente que na trajetória da UNITA, isto depois já da independência, muitos, de fato, quadros que contribuíram para a criação daquele partido, para a luta que a UNITA levou a cabo durante esse período, foram pura e simplesmente através de intrigas ou não assassinados friamente. É o caso concreto, tem-se falado constantemente da questão do Tito Xingunge, Wilson Santos, fala-se da questão das bruxas, ainda não era questão política, era questão do feticismo, mas do ponto de vista político, não é só os grandes homens nacionalistas, Tito Xingunge e Wilson Santos. Nós temos o problema da Calcuta. Por que que a UNITA não faz um juízo de valor que nesses 5 últimos pleitos eleitorais nunca conseguiu obter um deputado na província da província do Cunene? O Calcuta representava na UNITA a população do Cunene.
E outro elemento é a invasão do exército racista da África do Sul, que obrigou as populações do Cunene a virem emigrar para a Uila. Isto tudo é o passado, mas o passado não é proibido de ser falado. Não é proibido de ser falado para uma melhor reconciliação. E eu penso que seria o momento oportuno de a UNITA vir a público fazer a mesma coisa, aquilo que disse o Presidente da República, porque aquelas valas que agora estão a ser cavadas da Jamba não é a governação que governa o país desde 75 que causou aquelas mortes. E eu penso que aquelas mortes daqueles dirigentes doem até hoje as famílias, e isso vai ser cíclico, vai ser para os netos, para os bisnetos. Então, para pagarmos isso, preciso saber que, de fato, tenhamos a coragem de pedir perdão. Isso se perdoa quem pede perdão. Quando a pessoa não tem capacidade de pedir perdão, anda com olhos secos, mesmo com um negativo muito sujo, de fato, um passivo muito sujo do passado, não consegue ter coragem de vir a público. É preocupante. E ainda pergunto, não está no poder, um dia que estiver no poder, é um problema sério. Em resposta a Adriano Sapinala, publicada na sua página do Facebook, o visado José Paquici Mendonça negou que se tenha juntado aos carrascos que mataram o seu malogrado irmão Jeremias Chitunda. Paquici Mendonça conta que, apesar do seu irmão ter sido da UNITA, ele agora é membro do MPLA, e que isso fique claro. Ao longo da caminhada das nossas vidas, cada um teve a sua opção política. Ele na UNITA e eu, desde da minha adolescência, no MPLA. E isto fique muito bem claro que não significa que eu matei o meu irmão ou que me juntei ao lado de quem matou o meu irmão, porque a morte do Chitunda acarreta muitas interrogações. Ansiosamente, familiares e amigos estamos a aguardar a resposta definitiva oficial de entrega das ossadas ou explicação pública sobre o porquê de não aparecerem. Por isso, depositamos toda a confiança no trabalho que a Civicop e a sua subcomissão técnica têm vindo a levar a cabo, um processo que foi anunciado e aberto por Sua Excelência o Presidente da República, lê-se na sua mensagem. Sim, somos irmãos, porque viemos do mesmo ventre da nossa querida mãe Rosalina Calombo, em memória, e tínhamos uma intimidade de irmandade muito profunda e inigualável, entre finais de 1991 e 1992. Quando nos encontramos aqui em Luanda, eu já adulto, pois quando ele deixou Angola para a RDC e depois Estados Unidos, eu era apenas uma criança. Apesar de sua posição ambígua, fontes consultadas pelo Clube K disseram que a família Chitunda tem perdoado Paquici Mendonça quanto a este quesito. A título de exemplo, é ilustrado o convite feito ao mesmo no início do presente mês de dezembro, para ir à província da Uila assistir ao casamento de Sandra Chitunda, a filha mais nova do malogrado vice-presidente da UNITA. As desconfianças de que está a ser ameaçado foram também verificadas durante esta sua deslocação à cidade do Lubango, em que, ao passear pela cidade, optou por usar máscara facial, óculos e chapéu para não ser reconhecido pela população. Reformado da função pública, de onde serviu como diretor de escola, José Paquici Mendonça é docente de uma instituição de ensino superior no município do Cacoacui, ao mesmo tempo, comentarista dos assuntos da Civicop na TPA. Há poucos dias, circularam nas redes sociais fotografias suas em que os protagonistas procuraram evidenciar a sua mudança desde que começou a colaborar com os órgãos do governo. Numa das mensagens, havia o antes e o depois, conforme se observa na imagem em anexo. No seu texto que partilhou nas redes sociais, Paquici Mendonça nega veementemente a versão popularizada de que se tenha vendido ao regime do MPLA, não sou nenhum demente ou corrompido através de bens materiais. Sou um convidado, tal como muitos outros comentaristas, e não comento simplesmente os atos da UNITA. Falo do meu país e de outros no mundo, porque estudei história e linguística e sou parte da história recente do meu país. Deixe a sua opinião nos comentários se você gostou deste vídeo e deixe o teu link no canal. Calandula TV, nós reportamos. Você decide.